depois de tantas portas fechadas na cara por causa do que eu não tenho e do que eu não sou. Chorei enquanto sovava massa pensando, por que eu nasci pobre e feia? Chorei entregando pão pros clientes que nem olhavam meu rosto direito. Chorei de noite no colchão fino imaginando um colo que nunca veio. Chorei achando que minha vida apertada e minha cara sem graça eram provas definitivas de que eu não merecia ser escolhida. De que eu era condenada a ser a moça da padaria que todo mundo gosta mas ninguém quer pra valer. Até que um dia, cansada de me autoflagelar por algo que não escolhi, eu comecei a me olhar com menos ódio. Vi que minhas mãos calejadas sustentam a mim e aos que dependem de mim. Vi que meu sorriso torto é sincero pros clientes que voltam todo dia. Vi que meu corpo que não cabe em roupa da moda carrega uma alma que abraça sem medo de sujar. Vi que ser pobre e feia não apagou minha capacidade de amar com as entranhas, de cuidar sem esperar troco, de acreditar mesmo quando o mundo diz que é ridículo ainda acreditar. E agora eu espero um homem que não veja na minha pobreza extrema um fardo nem na minha feiura uma barreira intransponível. Alguém que entre aqui sem se importar se eu tô suada do forno, se meu cabelo tá grudado na testa de calor e oleosidade, se minha cara não tem maquiagem nem filtro que disfarce as olheiras fundas de quem dorme pouco. Alguém que olhe pra mim e sinta ela, exatamente como é, sem precisar de Photoshop, sem precisar de roupa cara, sem precisar de nada além do que ela tem pra dar. Alguém que queira sentar na calçada rachada comigo depois do expediente, dividir um pão com ovo frito na chapa velha, olhar pros meus olhos pequenos e dizer você é linda do meu jeito, do jeito que ninguém mais enxerga porque não sabe olhar. Alguém que não fuja quando eu contar que nunca fui chamada de bonita, que nunca ganhei flor nem presente que não fosse de troco, que nunca tive alguém pra dizer você é tudo que eu quero, que minha vida pobre e apertada nunca me permitiu sonhar alto. Alguém que responda com um abraço que aperta de verdade e um então deixa eu ser o primeiro a te mostrar todo dia que sua pobreza não te faz menor, que sua cara sem graça pros padrões dos outros é a cara mais honesta e acolhedora que já vi na vida, que eu quero você assim, real, suada, simples, pobre, feia pros outros, mas perfeita pro meu coração. Alguém que entenda que ser pobre e feia me tornou mais verdadeira, mais profunda, mais capaz de amar sem calcular, de dar sem cobrar. De acreditar mesmo depois de tantas rejeições por causa do bolso vazio e da aparência que ninguém elogia. Então se você, que leu até aqui sentindo um aperto porque talvez também já se achou feio demais, pobre demais, indigno demais de ser escolhido de verdade, se você também carregou essa dor de se olhar no espelho e achar que ninguém vai querer ficar, se você ainda tem uma faísca teimosa que grita eu mereço ser visto além da casca e do bolso vazio, então não precisa vir rico nem bonito, não precisa trazer flor nem elogio ensaiado que eu não acredito mais. Só vem, devagar, como quem entra numa padaria pequena e já sente cheiro de acolhimento, senta aqui no banquinho que rende, me deixa te oferecer um café coado na hora e um pedaço de pão quente que eu tirei pensando em alguém, me deixa te olhar nos olhos, mesmo com minhas olheiras fundas, mesmo com minha cara cansada e sem graça, e te perguntar baixinho e você, moço, consegue olhar para uma mulher pobre e feia, que mal consegue pagar as contas, e ver o coração que ainda pulsa forte esperando alguém que fique sem querer mudar nada, porque talvez a resposta que a gente dê um pro outro, entre o sol que baixa devagar pela porta aberta e o cheiro de pão fresco que ainda paira no ar, seja o começo que a gente achava impossível pra gente. Talvez a gente descubra que o amor que a gente tanto esperou não precisava de beleza nem de dinheiro, precisava só de dois corações que pararam de se punir por não serem perfeitos. Que pararam de aceitar que ser pobre e feia era motivo para ficar sozinha para sempre. E quem sabe, meu bem, seja você ou alguém que eu venho esperando sem saber o nome, sem saber o rosto, e eu a mulher pobre e feia que você nem imaginava que ainda existia por aí, com farinha grudada no cabelo bagunçado, avental surrado, mãos calejadas que sabem cuidar com ternura, olhos pequenos que ainda brilham quando falam de afeto sincero, coração que, mesmo depois de tantas rejeições por causa do que eu não tenho e do que eu não sou, ainda bate forte na esperança teimosa de dividir o pão quente, o silêncio que acolhe, o sol que queima a pele e o resto dos dias com alguém que escolha ficar, todo santo dia, olhando pra mim e pensando é exatamente essa aqui, pobre pra caramba, feia pros padrões dos outros, mas perfeita pro meu jeito de amar.
que eu quero pra mim, do jeitinho que é, sem tirar nem pôr. Com o quartinho nos fundos da padaria ainda escuro e úmido mesmo com a luz fraca do amanhecer começando a entrar pela fresta da janela sem cortina, eu acordo no colchão fino que rende e que tem mancha de suor que nunca sai. Conto as poucas moedas que sobraram da venda de ontem para ver se dá para comprar mais um saco de farinha sem atrasar o aluguel de novo. Uso o mesmo sabão em barra de sempre para lavar o rosto e o avental remendado que já perdeu a cor original. E eu penso que ser pobre assim, sem reserva nenhuma para emergência, sem poder comprar um remédio melhor quando a dor de cabeça aperta, sem nunca ter conhecido o gosto de uma roupa que não veio de doação ou de brechó, vivendo de pão que sobra do dia anterior e de cafetão ralo que mal tem cor, dormindo num quartinho onde o teto goteja na chuva e o ventilador de teto mal gira de tão velho. Misturado a ser feia desde sempre é o que mais me fez duvidar de que alguém um dia ia me querer de verdade. Rosto largo queimado de sol sem protetor nunca, olhos pequenos quase sumindo nas pálpebras inchadas de cansaço crônico, nariz largo que me zoaram na escola até eu parar de ir, boca fina que mal aparece quando tento sorrir pra foto, pele cheia de pintas e manchas que o trabalho ao relento deixou como marca permanente, cabelo crespo ressecado que prendo com elástico barato. Corpo pesado de quem come o que sobra pra não jogar fora e que nunca coube em roupa da moda. Chinelo de dedo remendado com fita adesiva que fura toda semana. Vida inteira guardada num espaço apertado atrás da padaria onde o cheiro de fermento se mistura ao mofo das paredes. E eu me convenci por anos que amor era privilégio de quem tem rosto bonito pra postar no Instagram, corpo que cabe em biquíni sem estria, casa com sofá novo e geladeira que não ronca, de que eu, com meu quartinho úmido, minha cara sem graça que ninguém elogia, minha pobreza que aperta o peito todo fim de mês, eu era condenada a ser a moça boa da padaria que todo mundo gosta de comprar pão mas ninguém quer pra dividir a vida. Chorei enquanto sovava a massa pensando, por que eu nasci pobre e feia se era pra ser rejeitada? Chorei entregando pão pros clientes que sorriam pra mim como quem sorri pra uma criança sem importância. Chorei de noite no colchão fino imaginando um beijo que nunca veio. Chorei achando que minha vida apertada e minha aparência sem atrativo eram provas definitivas de que eu não merecia ser olhada com desejo nem com carinho. Até que um dia, exausta de me odiar por algo que não escolhi, eu comecei a me defender com o pouco que me restava. Vi que minhas mãos calejadas sustentam a mim e aos que dependem de mim sem nunca pedir ajuda. Vi que meu sorriso torto é sincero pros clientes que voltam todo dia mesmo que eu não seja bonita. Vi que meu corpo que não cabe em roupa da moda carrega uma alma que abraça sem medo de sujar ou de parecer pouco. Vi que ser pobre e feia não apagou minha capacidade de amar com as entranhas, de cuidar sem esperar troco imediato, de acreditar mesmo quando o mundo inteiro diz que é ridículo ainda acreditar depois de tanta porta fechada. E agora eu espero um homem que não veja na minha pobreza extrema um defeito vergonhoso nem na minha feiura uma barreira que não se cruza. Alguém que entre aqui sem se importar se eu tô suada do forno, se meu cabelo tá grudado